viu aquilo? Tá. Mas agora só cala a boca e vem comigo. A gente tem que dar o fora daqui. Ai, nem vem reclamar, tá? Beleza. Tá com medo? O quê? Não. Mas tô achando muito escuro. Não tem nenhuma aranha aqui não, né? Ou tipo, robô-aranha. Ai, por favor, que não tenha robôs-aranhas. É aqui? Aqui. Ai. Oh, olá! Robô-gata! Isso é uma corda? E você é o quê? Um desenho animado? Então é aqui que a mágica acontece, hã? Meu nome é Peppermint. Peraí, essa voz? Você é a gata! A 808 são meus olhos e ouvidos lá fora. Mas me parece que ela gostou de você. Tá bom, ela é sua! Levanta aí. A gente tem trabalho a fazer. Então, a 808 disse... Você disse que ia me ajudar a vazar daqui. Ivo, logo depois de você me ajudar a investigar o Spectra. Mas eu nem sei o que é isso. Eu já imaginava que não. Isso tá num outro nível. É... ruim assim? É... tô reunindo um pessoal pra revelar tudo. Somos poucos, mas... Poucos? Você quer dizer só você e sua gata? Mando melhor que isso. Falou, estrela! E você sabe tocar guitarra de verdade? Eu... Bom, é... É, só sabe falar. Olha, isso aqui é um labirinto de corredores, elevadores e becos sem saída. E cheio de seguranças. Você vai precisar de mim pra sair. Não, até agora eu consegui... Quebrar a cara sem mim? Escuta, se me ajudar com isso, eu juro que tiro você da Ilha Vandelei. Tá, beleza, tudo bem. Ótimo. Esse é o seu esconderijo? Pra poucos mesmo. Agora a gente tem mais um. Você pode descansar naquele sofá. Suíte de luxo, hein? Aliás, eu posso ajudar com algumas melhorias se você tiver peças de troca. Vamos conversar antes de sair. Você não me ouviu, é? Eu falei pra gente conversar antes de sair. Ops, foi mal. Onde é que eu fui me meter? Bom, vai ser uma história legal pra contar no futuro. E aí, 808? Parece que você tá numa boa. Acho que eu vou descansar mais um pouquinho. Mestre de tecnologia Vandelei, mas com os equipamentos eu posso fazer você lutar melhor. Lutar melhor? Como assim? Montei uma loja pra você. Aqui você pode aprender novos ataques. É só comprar e usar.
Aproveita para aprender novos ataques especiais. Cada ataque consome um pouco do medidor de reverb, então confere quanto você tem antes de comprar. Você precisa equipar os ataques especiais. Não dá para sair usando todos. Saquei! Eu preparo meu ataque e tô pronto! E aqui estão alguns itens para melhorias permanentes. O que é isso? Eu tive uma ideia, mas digamos que ainda tá na fase beta. Como você faz tudo isso com tranqueiras? Não me subestime. Eu posso fazer mais do que você pensa. Tá bom. Vamos ver o que você tem. Pronto. Quando você quiser, Peppermint. Qual é o grande plano? Beleza. Se liga só. Relatório da missão. Como eu falei, esse programa Spectra é, tipo, ultra secreto. E só o alto escalão da empresa sabe o que é. Tá preocupada por quê? Spectra pode ser qualquer coisa. Digamos que alguém de dentro me deu o bizu. Tá bom, tanto faz. Mas, enfim, vamos voltar à central de produção. Com as minhas habilidades e os seus poderes, vamos nos infiltrar no escritório da chefia, que seria a Reca. Ela deve estar limpando a sua bagunça não sei o quê e não estará por lá. É só acessar o computador dela, pegar os arquivos do Spectra e dar o fora. Legal, legal. Eu não tava ouvindo, mas parece bem fácil. Boa. Enquanto você estiver lá, sincronizo a tecnologia com a 808 e descubra uns truques novos. Que? Você não vem junto? Numa missão perigosa dessas? Eu não sou burra. Deixo isso pra você. Beleza. Peraí, quer dizer que... Querida, cheguei! Tá falando com quem? Hã? Ah. Só vai pro escritório da Reca. Dá pra ver ele lá em cima. Bem lá em cima. Você vai ter que passar pela unidade principal de produção. Eu indico o caminho. Tenta não chamar a atenção, tá? Vamos, 808. A festa vai começar. Acredito que você vai beber alguma coisa dali. Se você bater na máquina direitinho, ela não vai comer seus créditos. Aprende aqui com o mestre! Thank you.
é o Kayle. E essa é... Como era o nome? A ex-chefe da Vanderlei. Roxane Vanderlei? Sério mesmo, Chai? Ela construiu a empresa do zero. Tem que saber a história. Nossa, não precisa gritar. Só quero dar crédito a quem merece. A discrição. Ah, é mais divertido assim. E desde que a Reca não... Atenção! Reca falando! Um defeito foi avistado na minha unidade. Não quero que nenhum segurança inútil acabe com ele. Eu é que vou fazer picadinho dele. Deu até fome. Você falou que ela não ia estar aqui. E você falou que assim era divertido. Metas tão surreais. Essas caixas são grandes demais para as minhas mãozinhas. Fui feito para encaixotar coisas e não levantar pesos. Vão me demitir? Ah, não. Vão me demitir.
Jai, não fica triste, mas você não vai conseguir saltar até lá. Alguma ideia? A 808 tá me passando informações pro seu braço. É magnético, né? Deve dar pra se prender naquele ponto. Caraca! Isso é incrível! Aparentemente, precisamos estar alertas a um intruso lutador. Aí, Chai, usa o imã nos inimigos para chegar perto dele. Daqui! Ele é meu! Calma lá, grandão! Que poderoso! Efeito avistado no armário principal! Atrás dele! Chai, tenta achar um caminho alternativo. Bom, parece que vai chegar lá em cima. Sinto que existe uma atração bem grande entre nós. O que foi agora? Seu imã! Com ele você pode ir pra onde quiser e rápido. Também dá pra se prender aos robôs de segurança da Vandelay. Precisa chegar perto de um inimigo? Use o imã! Além disso, se conseguir mandar um inimigo pros ares, o imã leva você até ele rapidinho. Essa tecnologia é mesmo incrível! Cara, esse braço foi feito pra recolher o lixo. Pra mim não é bem o que parece. Uau! Isso é muito legal. Seria legal pra pendurar no esconderijo.
Tudo bem, Chai? Uau! Como você fez isso? Eu achei que você ia precisar de uma ajudinha por aí. Invadi esses terminais e consigo mandar melhorias daqui. Boa! Esse tal de Spectrum... Que negócio é esse? Spectra! O informante me mandou uns códigos sugerindo que é uma IA. Provavelmente escondida nas peças robóticas do projeto Armstrong. E por que você tá tão preocupada? Minha fonte disse que a Vandelei nunca manteve um projeto tão escondido assim. É todo mundo suspeito. Como é? Eu tô aqui por causa de um boato na Dark Web? Minhas fontes são boas. Sei não, você parece mais suspeita que a Vandelei. Chai, só... Quer saber? Tô nem aí. Quando isso terminar, eu vou dar no pé. Estou trabalhando! Mais lorota. E foi assim que eu ensinei a Reca tudo o que ela sabe de produção. Você só sabe contar lorota. Ah, tá falando aí? Mas só sabe limpar o chão. Ai. Sério? Vocês, modelos velhos, tinham que ser aposentados. Você está só me atrasando. Que conversa deprimente. Parece divertido. Thank you.
correndo o risco de dizer o óbvio. Não passe por baixo das prensas quando estiverem em uso. Não acredito que eu precise falar isso. Para ver o quanto a Mimosa odeia a Córsega. É, parabenizou todos os departamentos no e-mail, menos o da segurança. Isso equivale a um tapa na cara. Estão tentando humilhar a Córsega. Lamentável. Em uma empresa assim, você tem que ser o melhor do melhor. Inimigos.
combinado aqui. Peppermint, essa é a sua deixa pra entrar? Segurei, Chai. Viu aquela porta? Acho que dá pra burlar a segurança por ali. Mas é complicado. Tem muita escada. Quer saber? Eu quero emoção. Parece mais divertido. Me parece que você foi avistado. Esse é o fim da linha! Marginal! Se encolhe e rola, Jai. Eu tô... em algum lugar? A gente tá bem perto do escritório da Reca. Viu? Falei que ia dar certo. Depois dessa, eu oficialmente já vi de tudo. E digo mais, que doideira você sobreviver a isso, rapaz. Você caiu muito bem. Se fosse comigo, eu ia virar sucata lá embaixo. Que isso? Barreira elétrica? Qual é? Achei que isso podia ser útil. Tudo pronto aí, Chai? Pronto pra quê? Peppermint! Nossa! Como você... Pequeno deslocamento temporal. É meio complexo, você não ia entender, mas é um dos recursos secretos da 808. Você podia estar aqui esse tempo todo? Não achei que não precisasse de mim, Valentão. Hey!
Acho que não dá pra saltar até lá, mas você viu o interruptor? Ah, entendi. Isso, é só me chamar. Posso ativar pra você. Parece um tutorial de videogame. Alguém ganhou uma melhoria. Minha hora de brilhar. Posso sobrecarregar as barreiras inimigas. É só me chamar. Inimigos. Saiu melhor que encomenda. Claro que saiu, graças a mim. Nossa, essa porta parece suspeita. Alguma ideia de como entrar? Que estranho. Não tá em nenhum mapa.
Mas não parece ser muito importante agora. A gente pode voltar até ela depois. Analisei suas habilidades e parece que alguém mexeu com elas. Você já teve algum efeito colateral, tipo alguém aparecendo de repente do seu lado? Essa é a Peppermint. Bom, parece bem útil. Você pode usar essa Peppermint na batalha para ajudar com os combos ou distrair os inimigos. Essa estranha forma de vida pode manter os inimigos voadores no ar por mais tempo. São muitas possibilidades de luta. Sim, mas é muita coisa de uma vez. Tô vendo. Parece que usar isso consome sua energia. Você tem que esperar um pouco antes de trazer esse ser de volta pra batalha. Cuide-se, hidrate-se e observe seu medidor de parceiro para saber quando é o momento certo. Esse treco de novo. Pode me chamar ou usar um ímã pra chegar perto.
chamou? Sua vez, Peppermint! Vamos nessa! Vambora! Peppermint! Sua vez! Pega ele, Chai! Ânimo, Chai, a gente tá quase lá. Acho que o seu plano de entrar no escritório da Rekka sem ela saber já era. Graças a você! Ei, quem é que tá fazendo todo o trabalho aqui? Oh, pra começar, não seria tão difícil se você tivesse me ouvido. Todos aqueles que ainda não entraram no sorteio de ingressos para o Festival Armstrong, a hora é essa. Um show desses não dá pra perder. Esses pombos são a razão do meu desgosto. Gostaria de obter ajuda para limpar o meu setor. Que tal uma mãozinha, Peppermint? Vambora! Vai com tudo! Estão longe demais. Recomendo ataque à distância. Me ajuda?